Beleza? E os atletas aí vão dar show a vocês.
Sobra dinheiro. Tem uns 32 lá? Tá na mata.
Paulo e o Vitor, os dois lutadores. Decisão de dividida. Quem leva? Ele, Samuel Dias. Parabéns, Romário. É isso, guerreiro. Parabéns ao Samuel. E vai dar o cinturão. Quem vai entregar? Que o Mário fique aqui. Aqui, ó, vamos.